Fala galera, tudo beleza? Aqui quem fala é o Juninho Gamer. Vamos para mais um vídeo aí de Euro Truck Simulator 2. A gente está de Volvo hoje. Deixa eu pegar uma entrega aqui na Euroacres. Primeira vez que eu venho nela. Vou ligar o farol aqui. Dá um enter, vou pegar essa entrega aqui. Cadê onde ela tá? Tá aqui. Vamos dar uma olhada aqui. A gente vai para. A gente está levando uma retroescavadeira, 8 toneladas. A gente vai na cidade de Lille, lá na Treidu. A gente vai entregar. Tempo restante é de 2 horas. Tem 1 hora de descanso. Talvez aí. Fazer essa entrega aí com sono mesmo. Porque se a gente for dormir. Vai passar do horário aí da. Passar do horário aí e vai ficar. Acho que a gente deve tirar na estrada também. O voo corre bastante. Quanto mais corre. Então dá pra ir. Primeira olho. Segurada. Eu não vi que ele tava com sono. Se eu tivesse visto, eu tinha colocado. Difícil acontecer. Tem parte da cidade que às vezes é escuro, né? Entrega rapidinho aí, ó. Acho que já dá pra ver ali já. Oitenta e 6 quilômetros a distância, ainda entregando de Volvo ainda.
o caminhão ia bater em mim. Vou respeitar aqui também a rotatória. Pegando uma fara vermelha ainda. Tá lá, pessoal. Tá entregue. Se vocês gostaram desse vídeo aí, deixa um like aí pra ajudar na divulgação do vídeo. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva no canal aí. E é isso aí, valeu? Fique com Deus aí, até o próximo vídeo. Valeu, pessoal. Fui.